Olá a todos, sejam mais desse canal e outro tutorial desse exercício muito legal aqui que podemos chamar de barra lenta, porque nós vamos tentar fazer ela lenta, beleza? Vou ensinar ela passo a passo aqui e ela é o melhor exercício de barra para conseguir força, muita força e resistência também. Vou mostrar aqui uma barra normal para você ver a diferença, se você viu no começo do vídeo aí. A diferença de uma barra normal com uma lenta. Tem muita diferença. Mas antes que vocês se inscrevam no canal, que eu vou ensinar várias coisas aqui, como exercícios e movimentos, passo a passo e tudo mais. Então já se inscreve, deixa o like aí, ou gostei, para mostrar para todos vocês estão gostando do vídeo. E para mim também, comenta embaixo o que vocês querem aprender, para eu saber o que vocês querem aprender. Ou comenta outra coisa se quiser também. E deixa eu tomar água que o sol tá forte aqui. Então vamos lá pro tutorial. O primeiro passo é o pré-requisito. E o pré-requisito é você ter a técnica de fazer uma barra. Pode ser qualquer barra. A barra simples ou uma barra difícil, só quero que vocês saibam fazer uma barra e com perfeição. Eu já ensinei alguns vídeos de barra, é só ver aí no meu canal, ou eu vou deixar nesse tanto branco LEDs pretos aqui duas sugestões para vocês já aprender e depois voltar nesse vídeo. Beleza? Então vamos lá. Agora que você escolheu a barra, eu vou fazer essa barra aqui, que fica com a mão virada pra você, porque eu acho que ela vai ser mais fácil de mostrar no vídeo, beleza? Vamos lá? Primeiro passo é a explicação pra esse exercício, que eu acho que só vai ter dois passos. Eu vou explicar e vou demonstrar, beleza? Então vamos lá? Eu vou dividir esse exercício em três partes. Eu vou explicar as três partes, que são o começo, a parte que você tá com o braço esticado e vai começar a fazer a barra. Tá vendo essa parte aqui? Você tá aqui e faz assim. A segunda parte é que você vai subir. E a terceira é que você vai encostar no corpo. Então, a primeira, a segunda e a terceira. As partes mais difíceis são a primeira e a terceira. Porque a primeira você vai ter que sair de uma posição relaxada e começar a forçar aqui. E a terceira porque não é tão fácil assim você segurar o corpo com o braço afastado aqui atrás, tá vendo? Da segunda posição para a terceira você vai afastar o braço para trás, beleza? A segunda é mais fácil porque a maioria das pessoas treinam essa parte assim, beleza? Agora que eu expliquei, vocês vão fazer, vocês vão pegar na barra e vocês vão fazer o primeiro estágio, que é ficar relaxado com o braço esticado, e vocês vão fazer uma leve dobrada assim, ó. E quando vocês pararem, vocês vão parar por 5 segundos ou 3, beleza? Então vamos lá, vou ficar de costas aqui, vocês vão vir aqui, dobrar um pouco e ficar 5 segundos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vocês viram? Tentei dobrar um pouco, vou fazer aqui de frente. Então aqui, 1, 2, 3, 4, 5. Se você conseguir dominar isso aqui, vai ser mais fácil de fazer o segundo estágio, que é a subida da barra. Por isso que eu já falei para vocês dominarem a barra normal, porque vocês não tem que ter essa força de puxar. Quando vocês puxar, eu quero que vocês puxem de uma maneira um pouco lenta, não precisa ser muito lenta, um pouco, e quando chegar mais ou menos aqui no nariz ou no queixo, para, tá vendo? Não vou querer encostar por enquanto, só vou ficar assim. Então, vamos lá. Se você conseguir pegar o ângulo lateral, vai ser legal. Tenta aí. Vai. O cameraman não sabe o que
fica no ângulo lateral. Vou mostrar aqui pra ela. Fazer o primeiro estágio, depois esse. Não, eu quero que você encosta e eu quero que você fique uns 5 segundos. É, eu acho que eu já fiquei uns 5 segundos, então eu posso descer. Na descida eu quero que vocês façam lento também, pra já pegar força sem perder tempo, beleza? Então eu quero que você repita várias vezes e vamos pro terceiro estágio, que é segurar aqui. Pode ser no ombro ou pode ser aqui no peito, se você conseguir. Que é você parar aqui. Então você vai vir daqui de frente, você vai tentar jogar o seu cotovelo para trás. O que vai acontecer? Sua mão também vai para trás, ó. Então é isso que você vai tentar fazer. Essa posição não é fácil de segurar, então se quiser pode até usar um banquinho aqui para já começar nela. Vamos lá. Vamos chegar a fazer a mesma coisa do estágio 2. Só que vocês vão tentar encostar aqui. Estágio 1, estágio 2, estágio 3. E vocês vão tentar descer lentamente o máximo que você conseguir. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreva. Essa barra dá pra fazer com qualquer uma. Dá pra fazer com a barra aberta. Vou fazer aqui uma repetição só pra vocês verem. Chegando aqui, vou dobrar um pouco, subir lá. Só que não vai ter o terceiro estágio, porque como tá aberto, então não tem como encostar direito. Você só vai até o segundo, parar, depois descer. Não. Primeiro estágio, segundo, 5 segundos aqui, depois desce. Beleza? Então dá pra fazer com qualquer barra. Treina bastante, porque vai conseguir muita força, beleza? Então é isso. Deixa o like aí e falou!